Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Dorton Tutoriais. E hoje um vídeo muito diferente e bacana para todos vocês. Nós vamos trazer para vocês nesse vídeo tudo sobre encomendas internacionais e nacionais também, tá certo? Temos aqui quatro encomendas que acabaram de chegar, tá? Três delas estão aqui separadas pela Banggood. A primeira delas aqui vocês podem ver, ó. Não sei se dá para ver por causa do foco, tá? Mas o valor não veio, o valor declarado. Geralmente a Banggood bota sempre um valor que é menos, ó. Vocês podem notar, tá? São dois itens que vem aqui nesse pacote. Nesse item também, nesse branco aqui, não sei se dá para ver, para vocês verem aí pelo foco. Mas aqui, ó, a Banggood também declarou o valor bem a menos, tá legal? Lembrando para todos vocês que todos esses três, todas essas três encomendas que chegaram foram entregues na minha casa, não foi cobrado o valor da Receita Federal, fomos isentados aí do valor da Receita, e isso foi muito legal, apesar de que são valores abaixo até de 50 dólares, tá certo? Bem, eu ainda não sei o que tem aqui. Isso aqui também vocês podem ver, ó, valor declarado pela Banggood. E outra dica que eu vou passar para vocês que querem comprar na Banggood é um site que você tem lá a opção de colocar a tradução dela totalmente em português, tá certo? No site, e você receberá todas as suas encomendas na língua chinesa, tá? E não em português, tá bom? Somente aqui seus dados em cima, com nome, endereço, CEP, telefone e tudo mais, isso será em português para vocês. Bem pessoal, não vamos perder mais tempo. Por último, eu vou abrir aqui uma última encomenda do Mercado Livre que eu comprei vindo lá de São Paulo. Demorou em torno de 4 a 5 dias para chegar, foi muito rápido. Essas encomendas que acabaram de chegar hoje demoraram em torno de 41 dias, tá? Ou seja, 41 dias úteis, tá certo? Então quer dizer, você deverá acrescentar aí os finais de semana. Então, mais ou menos aí eu calculo que uns 2 meses para chegar essas três encomendas, tá certo? Então vou abrir a primeira encomenda para vocês verificarem. Eu não sei o que tem aqui dentro. Tá aqui com durex. Vou abrir aqui, já tô com a minha ferramenta da tesoura na mão. Vou fazer a abertura aqui, ó. Primeira encomenda já está sendo aberta, pessoal. Tá bem protegido aqui, bem lacrado, ó. Tô abrindo aqui bem para vocês verem também. E olha aqui a primeira encomenda nossa que chegou. É uma guia, tá? Para rádio transmissor do V911, 912 e 913. Serve por os três, tá? Um rádio transmissor sem guia não dá, pessoal. Tem que ter, ela prende aqui, ó, muito barata essa aqui, você bota ela no seu pescoço, a marca tá aqui, ó, produto legal, bacana, tá, apresenta aí um produto bem, muito bem forte, ó, muito bem resistente. Bom, esse é o primeiro produto, foi muito barato, tá pessoal, foi menos de 10 dólares, vou botar os valores aqui embaixo, no link para vocês acompanhar o valor de cada produto, tá certo? Que nesse momento eu estou sem valores aqui. Vou então abrir o segundo pacote, é o branco também, que é da Banggood, tá certo pessoal? Informando a vocês, não fui tributado nesses três encomendas internacionais, tá certo? Geralmente eu compro sempre pela Banggood, só tive até agora um item que foi tributado, que é o celular Xiaomi Redmi Note 4. Aqui pessoal, eu tenho aqui, já sei que se trata, é um
vocês podem ver aqui, ó, esse produto aqui serve, pessoal. Vou dizer para vocês para que serve. Ele pega no fio 911, 912, 913, ele vem com um adesivo aqui atrás, tá certo? Ele é um conector para medição da quantidade de voltagem que tem a bateria, tá, do helicóptero. Vai ficar aqui, ó, que vem um adesivo, tá? Vocês podem ver aqui, ó. Não sei se vai dar para focar aí na câmera. Vem protegido aqui com um adesivo autocolante, tá? E aí você vai colar esse adesivo embaixo aqui da bateria do helicóptero. Vai conectar também a bateria, que são conectores que deverão ser conectados aí à bateria. E aí ele vai dar um apito, um aviso, toda vez que a bateria estiver descarregando, para você fazer um pouso tranquilo, tá? Isso aqui vai ajudar a você ter uma vida útil da bateria do seu helicóptero, tá? Se você não viu o vídeo do V911, é um ótimo helicóptero aí, custo-benefício também. Vou deixar o link aí na descrição. Ótimo aqui, também paguei menos de 10 dólares. Vou deixar o valor dele aqui abaixo para vocês, tá? Ótimo conector. Bem, pessoal, esse é o terceiro pacote aqui, também da Backgood, tá? Vamos fazer a abertura para vocês verem aqui também. Vamos acompanhar então. Lembrando que demorou por todo aí um total de 60 dias, ó. Muito bem protegido, muito bem embalado aqui, ó. Vocês podem ver aí, tá? Muito protegido, pessoal. Proteção garantida, hein? Backgood tá de parabéns ultimamente. Backgood em proteção demonstra sempre que está em primeiro lugar. Olha, eu não estou ganhando nada por estar fazendo esse vídeo, tá, pessoal? Nada, nada, nada. Totalmente gratuito aqui. Olha aqui, pessoal. Vamos ver, eu não sei o que se trata. Esse produto aqui veio, ó. Lembrei que esse aqui que é. Tem esse primeiro produto aqui, eu vou mostrar aqui para vocês. Calma. A tesoura aqui, para ajudar. Esse produto aqui, pessoal, pega na parte de baixo aí do helicóptero, tá? Muito barato, acho que foi convertendo a R$3 esse produto, tá? O meu helicóptero tava com essa parte aqui, queimada, e eu acabei encomendando essa aqui para repor, tá legal? E eu mesmo vou fazer a troca aí dessa peça que eu encomendei. É plástico, mas chegou muito bem embalada, vocês podem verificar, muito bem protegida. Tem esse produto aqui que eu também encomendei, ó, um par de hélices com esses ganchinhos aqui. O meu tinha quebrado, do meu helicóptero, não sei se vocês podem ver no foco, tá, do V911. Acabou vindo um par de hélices também, que é um conjunto, isso é muito barato, é R$3,50, tá, pessoal? Convertendo para dólar aí, isso aqui deve chegar a um dólar, se chegar a um dólar. E eu vou deixar também o preço aqui na descrição do vídeo de cada item que chegou. Ela vem com uma hélice, tá? Que não é uma hélice. Vou deixar o nome embaixo aqui para vocês verem. Um par de hélices. E vem esses ganchinhos aqui que fazem o comando das hélices do helicóptero. Que é plástico, então tem que ter muito cuidado. Vocês podem ver aqui, ó, se aproximando bem da tela, esses ganchinhos aqui. Tá certo, pessoal? Bem, vamos para o último item. A encomenda geralmente que a gente comprou agora em São Paulo pelo Mercado Livre. Vocês podem ver aqui, ó, Mercado Livre, tá? Foi rastreada também. Claro, essa aqui jamais vai ser tributada, né, pessoal? Encomendas nacionais não são tributadas. Então, vamos verificar aqui o que tem nesse pacote, ó. Vou mostrar aqui para vocês como é que chegou. É embalado numa caixa, tá? De papelão aí, ó. Tá? Vou abrir aqui para vocês também. Chegar um pouquinho para cá esse material. E vamos também usar aqui nosso kit tesoura aqui para cortar esse produto. Muito bem protegido aqui, vocês podem ver. Aí não botaram nenhum tipo de espuma não, tá? Botaram somente aí um embrulho de papelão.
informando a vocês que esse produto aqui eu não estou lembrado, mas acho que já sei que é também. Bastante encomenda que depois vai chegar, tá pessoal? Esse produto aqui, como é nacional, acho que já estou lembrando. Vamos ver se sai agora. Eu quero mostrar aqui para vocês o que, que é. Agora sim, pessoal. Olha, pessoal, chegou o nosso quarto produto aqui, tá? Essa encomenda nacional. Eu abri aqui, terminei de abrir o pacote aqui, ó. A bateria aí acho que deu uma parada aí, mas já voltou aqui, botei uma carregar rapidamente. E é uma válvula alternadora de pressão para caixas d'água. A princípio você pode pensar que é uma coisa boba, uma coisa que não vai ter muita utilidade, mas eu vou explicar para vocês aí a função dela. Se você tiver aí pouca água, tá, pouca pressão dentro da sua casa nas torneiras, e você quer tomar um banho, você quer levar a sua mão na pia e a pressão da água é baixa, é pouca, você vai ter que comprar uma válvula dessa, tá pessoal? A válvula alternadora de pressão para caixas d'água, ela serve para qualquer caixa d'água, tá? A princípio aí pega nessas caixas d'água de fibra, que eu já vi muito aí no YouTube. Ela é brasileira, tá? O produto você pode adquirir no Mercado Livre, de fácil instalação, tá certo? E com essa instalação aqui que pega dentro da caixa d'água, vocês podem ver na foto, você vai ter uma pressão da água da rua dentro da sua casa. Ou seja, você vai tomar um banho de cachoeira, você vai tomar um banho aí completo, perfeito aí, com essa válvula instalada aí na sua caixa d'água, tá certo? E a instalação dela é muito simples, qualquer pessoa e você mesmo pode instalar, tá? Tem um passo a passo aqui todinho de como você vai fazer a instalação. Se dá para vocês focarem, para vocês verem, tá? E eu vou abrir também aqui a caixa para mostrar o conteúdo dela para vocês, que é um kit que vem. Deixa eu abrir aqui. Aqui também. Pronto. Estou abrindo aqui, ó. A marca é Blue Kit. E olha o kit que ela vem, pessoal. Vou botar pra cá, ó. Que aí vocês vão ver. Tem um manual de instruções de como você vai instalar em português. Tá legal? Passo a passo aqui, ó. Como você vai instalar ela na caixa d'água aqui. Muito bem explicativo. Se você tiver problemas aí com a sua caixa d'água, ó, vem essa peça aqui, que eu já até sei onde pega. Tem uma mangueira, tá? Mangueira também para você colocar lá dentro dela. Pegar uma numa saída, outra na outra saída, dentro da caixa d'água, tá? Depois eu vou ler o manual para começar a fazer minha instalação. Vem esse T aqui, uma saída de rosca e outra também. Vocês podem verificar aqui, ó, melhor agora. Também são peças para ser utilizadas. E vem também essa peça aqui, tá? Que é uma união de rosca de dois lados, tá? Saída de rosca para os dois lados aí, uma união bacana aqui, também vai ser utilizada. A princípio, pessoal, só veio isso. Você vai dar alguma coisa dentro. Tem mais essa pecinha aqui, ó, que eu não sei para que é. Se dá para vocês verem no foco aí, ó. Parece até uma peneira, tem uma peneirinha aqui no meio. Vocês dá para se notar aí. Vou dar uma lida. Não tem mais nada aqui dentro, ó, pessoal. Tá? Talvez somente isso. E o valor dessa mangueira aqui para aumentar aí a pressão dentro de casa, nas bicas, é de R$99,50. Esse aqui é o único item que eu lembro o preço. Essa encomenda aqui foi há mais ou menos 4, 5 dias atrás. Eu encomendei, eu lembro. Como ela é uma encomenda nacional, então ela chegou muito rápido, né? Vindo de São Paulo aí pro Rio de Janeiro. Tá legal? Então aí, recomendo. Apesar que eu ainda vou instalar ela e depois farei um vídeo falando dessa mangueira aí para vocês, tá? Se ela vai resolver o problema nosso agora de água. A válvula alternadora de pressão para caixas d'água, tá? Tem muita gente aí gostando dessa válvula aí. Não é encontrada em qualquer lugar.
Já procurei aqui, não achei. Se você achar perto da sua casa, compre. O preço dela é um pouquinho salgado, mas vale a pena, tá bom, pessoal? Bem, hoje o vídeo foi bem diferente aí para todos vocês, tá? Se vocês quiserem deixar suas perguntas, seus comentários, deixa aqui embaixo para a gente responder a todos vocês. Deixa o seu salve para a gente saber de onde é que você está recebendo o nosso vídeo. E não esqueçam, pessoal, se você está passando aqui pela primeira vez, caiu de paraquedas, não esqueça de se inscrever no nosso canal, que tem muita informação, dicas importantes sobre muitos assuntos para vocês, conhecimento, informação e muito mais. Tá certo, pessoal? Um forte abraço e, lógico, vamos se ver no próximo vídeo. Valeu!